Olá, galera do Sempre Química e Ciências. Hoje nós vamos mostrar o dinheiro que não queima, ok? Dinheiro não queima porque nós usamos o álcool 46,2 e nesse tipo de álcool possui mais água do que propriamente álcool. Então a água forma uma barreira entre a chama e o dinheiro, não permitindo que queime o dinheiro, ok? Após o procedimento, a nota está seca, porque rapidamente a água evapora.